Basicamente, a Cherry, se instalando em Jacareí, ela busca parceiros na região, na cidade de Jacareí e na região. Os desafios são grandes, a fábrica é grande, 1 milhão de metros quadrados, uma produção inicial de 50 mil carros logo no primeiro ano, e isso para nós é grande, se comparado aos atuais players que estão no mercado, ainda é pequeno, mas isso dá uma abertura que nós busquemos no mercado fornecedores que sejam os mais adequados para nós. Então, isso gera oportunidades para pequenas e médias empresas junto à Cherry, com certeza, porque principalmente quando você fala de grandes fornecedores de autopeças, um dos pontos que são mais batidos, mais comentados, é o aspecto do volume. E nesse momento, o meu volume é grande, mas não é tão grande. Né? Então, às vezes não gera tanto interesse dos grandes players que estão no mercado, gerando aí uma oportunidade para as pequenas e médias empresas. E a gente conta com isso. Na verdade, a Cherry está tão preocupada com isso que, obviamente, os grandes players, as multinacionais nós já conhecemos, mas nós chegamos a contratar uma consultoria para buscar quais eram os fornecedores dos sistemas que nós estamos nacionalizando, não só diferenciando pelo sistema, mas também fornecedores nacionais. Quais são as empresas brasileiras e onde elas estão que podem nos atender? A gente acredita que essas empresas, principalmente nesse estágio, são as mais importantes e as que mais vão se adequar para o perfil da Cherry. Nilson. Certamente que pequenas e médias empresas têm um aspecto fundamental. Primeiro, é o futuro do país, deveria estar também ligado a esses pequenos empresários, porque eles são